Oi, gente, tudo bem? Bom dia. Agora são mais ou menos 8 horas da manhã. Eu tô aqui no carro, tô indo trabalhar. E assim, algumas meninas estão perguntando por que que eu saí do Diamante Rosa, por que que não deu certo. Assim, gente, eu vou dar uma explicação rapidinha, sobre o que que aconteceu. Eu resolvi abrir meu canal. Resolvi ter meu canal, eu gravo a hora que eu quiser, eu faço o conteúdo que eu quiser. E assim, gente, a vida não é fechada, a vida é um ciclo que se encerra, sabe? A gente tem que ser feliz de qualquer maneira. Se as coisas não deram certo de um jeito, a gente não pode desistir, a gente tem que continuar seguindo. Sabe? Porque a vida não é uma linha reta. A vida tem seus altos e baixos, entendeu? Então, nada demais. Eu resolvi abrir meu canal. Tô sozinha, comecei do zero, nem sei mexer no YouTube direito, tô aprendendo agora. Mas assim, tô feliz, sabe? Espero que vocês me entendam. As meninas vão continuar provavelmente no Diamante Rosa. Tá? E assim, gente, a vida continua, entendeu? Nada demais, tá tudo bem, tá todo mundo com saúde, isso que importa, entendeu? A gente tem que seguir. A gente nasceu sozinho, vai morrer sozinho, a gente tem que seguir, sabe? E não existem só algumas pessoas na nossa vida, existem várias pessoas, entendeu? E cada uma delas é importante para nós. A gente tem que dar importância para quem dá importância para a gente. É isso que eu acredito, sabe? E cada vez eu tô praticando mais isso. Tô dando importância para quem me dá importância. Quem não me dá importância, eu desejo felicidades, mas num foco, sabe? Só num foco, porque quando a gente prende nossa energia muito num lugar, não fica legal, porque não flui, sabe? Eu acredito muito nessa coisa de energia. Então, se assim, você não tá se sentindo bem, ou num lugar, ou com uma pessoa, ou numa situação, sai disso, sabe? A vida é muito curta pra gente se prender a coisas que não nos fazem bem, tá? Então é isso, gente. Foi só um recadinho pro pessoal que tava perguntando aí o que aconteceu. Essa cara de sono aqui, mas tudo bem, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa explicação, tá? E é isso aí, a vida continua e a gente segue em frente, tá bom, gente? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!